Olá a todos, estamos aqui hoje para conversar um pouco com Afonso Molinari e com Mário Coelho, que vão estrear muito brevemente um novo espetáculo. Antes de mais, gostava de vos perguntar como é que estão a viver estes tempos únicos? Com dificuldade. Com dificuldade. Não, não tem sido. Ou seja, agora já está tudo muito mais calmo, felizmente. Mas nós também começamos estes ensaios por Zoom, é toda uma sensação, é outro mundo, parecem que vivemos agora. Estranhíssimo. De alguma forma parece que este é o primeiro processo de ensaios que estamos a ter neste novo mundo, por assim dizer. Então pelo menos para mim, ainda estou meio a perceber como é que a coisa vai estando. Acho que a parte mais assustadora é o pensar a longo prazo. Acho que acima de tudo, pelo menos para mim, isso é o que me assusta mais, é o planear coisas, mas com a ideia de que podem vir a não acontecer desta forma ou assim, e mudar os próprios espetáculos, neste caso. Há coisas que agora são impensáveis de se fazer, pelo menos durante uns tempos. Bem, então em teatro, em que marcas as coisas para 2022 e 2023 e assim. Exato. Isso agora, em princípio, acaba um bocadinho, não é? Não se sabe como é que as coisas evoluem, não é? Ok. Ô Afonso, gostava que antes tu fosses o primeiro a falar-nos um pouco das origens deste espetáculo, que se chama Além dos Mares, do Fim do Mundo. É isso, não é? Como é que surgiu? Então, isto surgiu o ano passado, enquanto estávamos a fazer o Apocalipse segundo Alfa e Beta na Escola de Mulheres, numa conversa com a Fernanda Lapa, ela disse-me que este ano ia haver as comemorações do centenário do Bernardo Santareno. E que ela ia estar a organizar isso e que ela teria muito prazer que o máximo de companhias interessadas participassem. E na altura acabámos por falar um bocadinho. Nós já tínhamos conversado sobre esta temática, mas acabámos por até debater um bocadinho o facto de o Bernardo Santareno e do meu avô terem sido os dois médicos na Frota Bacalhoeira e de se conhecerem muito bem. E então, quando surgiu esta coisa, ela falou à companhia de fazermos leituras dos mares do fim do mundo, nos mares do fim do mundo. E nós começamos a olhar para isso, começamos a pensar sobre isso. Eu comecei a ver também fotografias do meu avô, na possibilidade, eventualmente, de termos projeções ao longo das leituras. E conforme estou a ler e estou a olhar para as fotografias, começo a sentir-se vontade de escrever sobre isto. Não era nada que estivesse nos nossos planos, não estava programado na nossa agenda. Acabámos por não fazer outro espetáculo para fazer este, mas houve um momento desse trabalho de leitura e de pesquisa e de investigação em que eu decidi, não, isto, uma leitura disto não é suficiente. Acho que há aqui uma, eu senti a necessidade de às tantas juntar-lhe um cunho meu, juntar-lhe de alguma forma uma visão minha ou de trabalhar aquilo de alguma forma. E comecei a escrever. Na altura, eu já tinha falado com o Mário da possibilidade de fazer o espetáculo. Entretanto, ele não podia porque tinha outro. Entretanto, com o coronavírus, o teu espetáculo foi adiado. E de repente ele já podia fazer, e então fazia todo o sentido. E tínhamos concorrido a uma série de apoios, acabámos por conseguir alguns. E então tudo fazia sentido, mas partiu desta ideia, primeiro, de uma leitura e de junção destes dois formatos documentais, e pronto, acabei por juntar isto tudo e dar-lhe um outro cunho meu. Pois, claro. Pois, tens por um lado as palavras de Bernardo Santareno, as fotografias do teu avô e o teu e a tua própria visão, não é? Sim. Como é que acabaste por cruzar esses três universos, no, no, neste trabalho, não é? Foi um bocado isso. Acabei por moldar um bocadinho tudo e fundir um bocadinho tudo. Não uso exatamente. O espetáculo evoluiu um bocadinho para além disso. Inicialmente, nós íamos ter excertos da obra Nos Mares do Fim do Mundo. E eu comecei. Mas aquilo que acabou por acontecer foi que, naturalmente, a linguagem começava. Ou seja, eu não só escrevia coisas fora desse contexto, como sentia necessidade de
inspirar-me naquelas palavras e naqueles textos para escrever outras coisas. E, portanto, continua a ser uma homenagem ao Bernardo Santareno, no sentido em que me estou a basear e a inspirar na obra dele para escrever algo, e há muitos textos que dá para fazer referências diretas a textos do Bernardo Santareno, mas eu acabei por transformá-los, de certa forma, também de forma a juntar tudo numa única narrativa. Ok. Podemos dizer que o espetáculo tem alguma coisa de autobiográfico ou não? Eu acho que sim, mas acho que a origem do espetáculo é essa, não é? Sim. É, a origem do espetáculo é um bocadinho essa. Eu peguei naquilo que é a minha memória, no fundo, do que era eu olhar para a coleção de conchas do meu avô e pensar no que eram as viagens dele que eu ouvia falar. Mas acabei por transformar um bocadinho isso, ou tentei pelo menos transformar essa nostalgia que era minha, numa nostalgia que pode ser de qualquer criança, ou de qualquer... Sim, qualquer criança que, como é normal, quase todas as crianças gostam de piratas e de monstros e de livros de fantasia, e eu acho que acabei por pegar nesse meu imaginário, no imaginário que me é pessoal, e abrangi-o, ou tentei abrangê-lo, àquilo que seria o imaginário de outras crianças, poderia ser de outras crianças. Mas sim, tem essa inspiração autobiográfica. Ok, ok. Mas não sei se acaba por ser, o ser. Ok, ok. Estive a ler o dossiê do espetáculo e diz-se que este espetáculo é uma performance documental. Este género interessa-vos em particular trabalhar neste espetáculo? Claramente que sim, mas em geral é um género... Enquanto companhia? Desculpa? Enquanto companhia ou a nós individualmente? A vocês a um e a outro. Começa tu agora, deixa-me pensar. Não, deixa-me pensar. A mim, pessoalmente, este também é o primeiro projeto que eu vejo a caber um pouco nessa categoria, falando de categorias. Ok. Também tem o valor que tem. Mas não sei, a nível pessoal, ou seja, ensinando enquanto criador, não é necessariamente algo que eu até hoje me tenha puxado para ou que me tenha confrontado com. Mas acho que é um trabalho muito interessante. Verdadeiramente, falando deste projeto em específico, acho que a mim o que me interessou muito, e espero não desviar-me, era mesmo esta ideia de, embora tenha este lado de ir muito das memórias do avô do Afonso e de este lado meio de homenagem ao próprio Santareno, de como é que estes mecanismos todos colam depois num formato que para mim é mesmo como se fosse uma criança num sótão a descobrir várias coisas, assim como a lanterna, a apontar e a ver de repente umas fotografias, a imaginar o que é que são aquelas fotografias, e o avô que eu não conheço, e o Santareno, que eu próprio estou a conhecer estas palavras agora, e como começa a fundir essa, como a imaginação começa a circular. Isso para mim é quase o processo criativo num estado bruto, por assim dizer. Então acho que o espetáculo, para mim, pelo menos obedece muito mais a isso do que performance documental. Também teria que pensar melhor no próprio termo. Ok, ok. É, eu quando defini, isto foi numa definição que eu lhe dei, pegando na ideia de a performance ser aquilo que o espectador faz dela, mas tendo em consideração que os documentos estão lá e que a história é a história, e há coisas que, por muito que eu tente fazer outras coisas delas, não são mutáveis, eu acabei por arranjar este termo, que até que é um bocadinho paradoxal, não é? Mas acabei por arranjar este termo porque, dentro da definição que eu arranjava, ou seja, dentro da imagem que eu tinha do espetáculo antes de começar a trabalhar nele fisicamente, era a melhor imagem que eu conseguia dar enquanto termo. Se é uma coisa que eu trabalharei mais de futuro, não sei. Não sei, porque acaba por ser muito específico ao mesmo tempo e muito delicado. Tem que haver um certo limbo aqui, tem que haver a dose certa de distanciamento, porque se me distancio demasiado, torna-se frio, mas se estou demasiado próximo, sendo pessoas que ainda têm muitos parentes vivos, amigos vivos, também é algo que começa a ganhar um lado demasiado pessoal,
que não me interessa tanto. Interessa-me ir buscar aquela coisa da magia do teatro, não é? Uhum. Mas mantendo algo e mantendo a distância na mesma. Portanto, é aqui um limbo que é muito complexo de trabalhar, ou que eu pelo menos estou, não sabia que era tão complexo até começarmos a trabalhar sobre ele. Uhum. E que se calhar há coisas que me fascinam mais do que este formato. Uhum. Mas foi uma descoberta, embargar por este formato adentro, foi uma descoberta que eu não estava à espera, de facto. Este limbo, este equilíbrio que é preciso manter, eu não tinha noção que era tão complicado até estarmos a meio. E até estar a acrescentar texto e a cortar outro, porque de repente, se calhar é melhor não, é não embargarmos tanto por aqui, mas se calhar vamos focar mais nisto, vamos levar isto mais longe, mas depois há... Também nesse caso havia muito material. Havia muito material. Encontrar quase o foco. Uhum. Pois, eu nesse sentido gostava que me falassem um pouco mais sobre o processo criativo para este espetáculo, basearam-se em muito material, como o Mário acaba de dizer, mas o que é que mais teve presente neste processo, em circunstâncias especiais, como nós sabemos? Nós começámos com as chamadas de Zoom, no fundo. Não, antes disso ainda tivemos a trocar leituras durante uhum. um tempo. Sim, sim, sim. Mas depois começámos em leituras de Zoom, lemos em conjunto com o resto da equipa técnica e artística, ou seja, com os músicos, que são o Zera, com a cenógrafa, Rita Capello, com a equipa toda de produção, lemos o Nos Mares do Fim do Mundo, integralmente, vimos, eu tenho um projetor analógico em casa e vimos os slides via Zoom, ou seja, eu projetava na minha parede, okay. enquanto estávamos em chamada, uhum. Portanto, vimos muito material, comparámos material, ainda fomos buscar excertos do Lugre, excertos da Promessa, isto tudo de Bernardo Santareno, ainda comparámos coisas, surgiram uma série de outras obras em processo. E aqui o texto ainda não estava escrito, pois não? E o texto aqui ainda estava a ser construído também com base, depois foi isso, eu tinha uma base do texto, mas só acabei de o construir durante estas reuniões. Este mês. Sim. Foi bem um mês. Foi um mês, mais ou menos um mês, em que estivemos por Zoom, nesta nova forma de criar. Sim. Não é? E de nos reunirmos. Estivemos ainda por Zoom para aí um mês. Sim, sim, sim. A ver fotografias, a ler coisas, a discutir assuntos. E a comparar, pronto, e fazer uma grande triagem, porque era mesmo muita, muita, muita coisa. Claro, claro. Nós, de facto, em tempos de confinamento, os métodos de trabalho, obrigatoriamente, têm que ser alterados. Vocês sentem que o espetáculo vai ser diferente do que seria se os tempos fossem, digamos, normais? Vai tu. Não sei, porque apesar de tudo, este espetáculo já esteve para acontecer antes, ou seja, é uma coisa que já está a ser construída pelo Afonso há bastante tempo e sofreu bastantes mudanças, mas diria que sim, diria que sim, talvez. Tivemos que nos... É estranho, de repente tens que te confrontar com uma adaptação que tem que ser feita, não só para com o próprio público, mas até entre nós, a forma como também orientamos os ensaios, que tipo de mecanismo é que também podemos utilizar no próprio espetáculo, acho que isso inevitavelmente esteve presente. Uhum, e o facto de termos começado muito os ensaios via Zoom e depois só encontros em que estava eu e o Afonso, a equipa toda só agora é que começa de alguma forma a estar junto. Exato, estivemos com o Zé. Só esta semana que juntámos a equipa toda, por questões de segurança, por tudo, e estamos a duas semanas de estrear. Exato, só agora é que estamos todos juntos, então logo aí podemos dizer que já é e será inevitavelmente um fator de uma grande diferença para com um processo normal, onde se calhar a coisa iria fluir de outra forma, mas não sei, eu também conheço melhor o espetáculo já dado esta nova realidade, por isso não consigo muito bem falar com base no que era antes. Porque o espetáculo inicialmente ia ser um monólogo só, ia ser um monólogo, e entretanto, como surgiu a possibilidade de o Mário poder fazer, felizmente, e depois... Isto inicialmente ia ser um monólogo, uma coisa muito pequenininha, entretanto o Mário podia fazer, entretanto o Zera podiam fazer, entretanto apareceram apoios.
Aliás, era o Mário, era o Manuel que eras tu que ias fazer. Pronto. Ele não confiou em mim. E depois ele não podia fazer. E a coisa estava a alterar-se, estava a reescrever e a repensar o espetáculo e assim. Entretanto, foi repensado para duas pessoas e de repente tu voltaste a poder fazer por causa desta questão toda da pandemia. Portanto, por um lado... Eu não posso dizer isto. Ia dizer que, por um lado, para o espetáculo até foi bom a pandemia. Mudou, de certeza, o espetáculo mudou garantidamente aquilo que seria, uhum, se não fosse pelo estado em que nos encontramos. Ok, pois. Queria perguntar ao Mário, como é que para ti tem sido este processo de trabalhar neste espetáculo, um bocadinho ao lado, ou melhor, à parte dos teus espetáculos enquanto criadora, os teus espetáculos em nome próprio? Sim, sim, sim. Oh, é sempre diferente. Exato. Só para dizer, não. Não, mas é assim, acima de tudo eu comecei por trabalhar como intérprete, como ator, e ter começado a ensinar já foi passado algum tempo, já não de ter trabalhado, mas de ter tirado a licenciatura. E inevitavelmente parece que existe uma... passas a ver-te meio como ensinador, como criador, e parece que às vezes eu pelo menos senti isso. Enquanto ator parece que pus um pouco de parte. E tenho trabalhado mais pontualmente com algumas pessoas, mais por exemplo com o Pedro Batista, que acaba por ser a pessoa com quem tenho colaborado mais meramente na vertente de meramente como ator. Uhum. E também para mim interessava-me a ideia de verdadeiramente embarcar em universos de pessoas diferentes, porque acho que também ficarmos nas nossas ideias e no nosso universo é algo muito cansativo e que até poderá provocar uma grande estagnação enquanto encenador e enquanto ator. E quando o Afonso me propôs, nós conhecíamos mal, não nos conhecíamos assim muito bem, exato, mas já tínhamos ido falando com, já mais ou menos há 2 anos, que volta e meia íamos falando, íamos nos encontrando em espetáculos ou assim no social, íamos encontrando, e para mim também interessa muito esta ideia de o Afonso sendo igualmente um criador, digamos, jovem, como eu, também interessa-me o facto de sermos tão diferentes, mas também tão próximos noutros pontos, e isso para mim é a parte interessante. Até mesmo de fazer teatro, é mesmo este contacto com as pessoas e com aquilo que cada uma tem para oferecer. Uhum. E aqui também, pronto, há logo uma grande ressonância com um ponto temático que para mim é muito a força de todo o trabalho que eu pretendo construir, que é muito esta questão da infância. Como já tínhamos falado muito, esta ideia de ver isto quase como um jogo de crianças, a imaginar mundos, a criar mundos, porque também é a mesma forma como eu vejo o teatro, é aquela coisa de jardim de infância, das crianças no parque que pegam num tijolo e dizem isto é a espada que vai matar o dragão, e aquele escorrega é a masmorra onde está a princesa, e factualmente durante 5 minutos aquilo é super concreto, uhum, é super cru no corpo das crianças e nessa brincadeira. Então a mim interessa muito quase despertar esse lado e voltar a essa pureza, talvez esse lado mais cru. Então, uhum, também foi muito um ponto que me fez logo querer ter vontade de embarcar neste projeto. Ok. Posso só acrescentar, uma das razões pelas quais eu também falei com o Mário era porque eu também, precisamente por ele trabalhar muito enquanto encenador também, dava-me um certo conforto em tê-lo, sobretudo quando estávamos a falar em termos de monólogo inicialmente, dava-me um grande conforto tê-lo sozinho em cena, porque é uma pessoa que está, ou que acabou por se habituar a estar deste lado. Pronto, deste lado não, porque eu agora também faço parte. Estar de fora. Exato, estou a estar de fora também. E portanto, isso dá uma noção diferente de construção de espetáculo. E é uma das coisas também que me dá muito conforto agora que eu também estou dentro, porque sei que temos os dois pelo menos alguma experiência em estar de fora, uhum, mesmo que não muito vasta, temos alguma experiência em estar de fora, e eu não tenho que me preocupar tanto na parte de o dirigir, posso estar mais preocupado em estar por dentro, porque estamos os dois, no fundo, temos os dois esta vertente também de perceber como é que as coisas ficam de fora, mesmo estando dentro. Uhum, uhum. É,
Essa, era um pontinho só que, sim, que eu achei que podia acrescentar a isto em termos de escolha. Vocês estão otimistas em relação ao futuro próximo do teatro em Portugal? Mais ou menos. Eu até estou. Acho que é uma situação ainda muito complexa. Uhum. E atualmente, politicamente, a situação está muito complexa. O silêncio é uma atitude política fortíssima e não era a atitude política neste momento, parece-me, correta. Uhum. Uhum. Portanto, não só em termos de teatro, mas em termos de cultura, no geral, acho que é muito importante que se perceba que um ministro é um representante e não um chefe. Uhum. Um ministro serve para representar os direitos e as necessidades do seu setor. E não é o que se vê. Portanto, é uma coisa que tem sido um bocadinho complicada e, como dizia muito bem a Teresa Coutinho há uns tempos, existe alguma falta de humildade por quem manda. Portanto, nesse sentido, eu não vejo a coisa muito, muito esperançosa. No entanto, onde é que vem a esperança? Vem a esperança que o mandato são 4 anos. E portanto seguimos sempre em frente e também faz parte daquilo que é ser artista, ou tem feito parte daquilo que é ser artista em Portugal, lutar pelos direitos. E portanto, esta situação da pandemia veio mudar muita coisa e veio trazer muita coisa à luz. E acho que começaram muitos movimentos muito bonitos que trarão certamente algumas mudanças e isso dá-me esperança e torna-me otimista. Apesar de tudo indicar para não haver grandes razões para ser otimista, as pessoas têm mostrado que se pode ser otimista e acho que é por aí. Sim. Eu sinto exatamente o mesmo, acho que não tenho nada mesmo. Aliás, nisto tudo, acho que este ano está mesmo a ser muito estranho e eu próprio estou a tentar não ver toda a ideia de futuro com um certo negrume, não só em teatro, mas em geral, porque acho que o mundo está mesmo, acho que está mesmo do avesso, acho que está muita coisa errada e eu acho que na minha quase estúpida inocência nem me tinha percebido o quão camufladas estavam muitas coisas. Que não é só agora que estão a vir ao de cima, mas pronto, este ano em particular parece que está a realçar isso. Mas acho que existe depois este lado, que é o facto de mesmo assim pessoas continuarem juntas na luta e a vir ensaiar e a encontrarem-se, a lutarem, e isso para mim é o que eu encontro de esperança e ao qual me tento agarrar. Mesmo o facto de estarmos aqui, eu e o Afonso e o Zé, e continuarmos no meio de tudo isto a ensaiar e a fazer este espetáculo e ir apresentá-lo. Isso sim, acho que é o lado que eu consigo encontrar de otimismo, é que ainda é preciso, ainda é possível encontrar união numa altura em que estamos tão não unidos e tão não protegidos, como sempre estivemos e que só agora é que acho que estamos, não só agora, mas este ano em particular acho que estamos a bater um pouco mais com o pé. Extremou-se um bocadinho, sim, não é? Extremou-se a situação. Por isso vamos a ver. Mário, Afonso, muito obrigado por esta conversa. Obrigado. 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 Obrigado.